A orientação a objetos tem tido um sucesso enorme, não apenas na programação, mas em todas as etapas de desenvolvimento de um sistema, que vai desde do momento em que você tenta projetar o seu software até a implementação. Meu nome é André e esse vídeo faz parte de um curso de programação orientada a objetos. Então, eu estou supondo que você assistiu os vídeos anteriores. Nessa parte aqui, então, eu vou retomar uma discussão que a gente fez no, em um vídeo anterior, em que eu falei que a orientação a objetos, ela tinha duas raízes. A primeira, ela é uma poderosa estrutura de dados e programação. E de outro lado, ela é uma poderosa abordagem de abstração. A gente já começou um pouco a dar uma olhada em como é que, nas necessidades que a gente tem de uma estrutura de programação para desenvolver sistemas médios e grandes, que daqui a pouco eu vou converter isso, né? A gente falou de tipos abstratos de dados e retomou algumas coisas, que daqui a pouco eu vou mostrar mais para frente como a orientação objeto atende a essa demanda. Nesse vídeo aqui, eu vou puxar o outro lado, eu vou falar sobre por que a orientação objeto é uma poderosa abordagem de abstração. E aí vocês vão começar a entender as raízes do enorme sucesso que a orientação objeto tem tido nos últimos anos. Vocês estão vendo aí a trovoada, tá chovendo, estou bem feliz que eu gosto de chuva. Então, eu vou retomar um exemplo que a gente vem tratando aqui, que é o exemplo do empréstimo, né? Eu fiz com vocês um exercício onde vocês tinham que implementar um programa para representar o empréstimo. Eu vou pegar o mesmo problema, só que agora eu vou fazer um outro caminho, né? Porque no exemplo passado eu fiquei estudando a estrutura da construção do software. Aqui o caminho vai ser diferente. Eu vou partir do problema. Então eu vou imaginar agora, não mais, eu vou imaginar o problema de um empréstimo. Eu quero imaginar que alguém tem um problema numa empresa ou em algum lugar. Por exemplo, uma associação de bairro realiza empréstimos a juros baixos. E todo o controle de empréstimo, vamos supor, é feito em papel. Então, no último ano, a procura foi tão alta que a associação está querendo, não está dando conta de controlar os empréstimos. Então, eu estou trazendo para vocês um problema. Note que aqui eu não estou especificando um software que você vai implementar, mas eu estou começando de um problema. Na prática, você vai aprender. Então, vamos imaginar que você foi contratado por essa associação, tá? Para resolver esse problema, certo? Então, eu queria que você pensasse agora, tá certo? Quais são as ações que você realizaria até a implementação do sistema, do início até o final do processo, uma vez você fosse contratado? Isso não é uma tarefa para entregar se você for meu aluno. Eu queria só que você desse uma pausa, tentasse fazer isso, porque isso vai ajudar a entender as próximas partes do que eu vou mostrar. Tá, então eu vou dar um tempo. Fez? Então vamos ver aqui agora. No desenvolvimento de sistemas, vocês vão estudar isso mais adiante, numa área principalmente chamada engenharia de software. Vocês vão aprender que o desenvolvimento de sistema, ele não é só fazer código. A gente já começa aprendendo a fazer código, mas existe um processo maior, um ciclo maior, muito importante, que começa de levantar requisitos, que eu vou falar daqui a pouco, fazer o projeto, implementar e avaliar o que você fez. Isso é um ciclo que você vai desenvolvendo, que pode ser, esse processo pode ser cíclico, tá? Mas eu não vou entrar em detalhes disso agora. Quando você levanta os requisitos, geralmente quem faz isso é um analista de sistemas, ele vai tentar, juntamente com o usuário, entender o problema, não é? Detalhar o problema, quais são o que pode ser melhorado, e se você vai implementar um programa de computador, como o programa vai te ajudar a resolver esse problema. Mas essa parte de levantamento de requisitos é uma parte que envolve principalmente entender o usuário, o universo do usuário e o problema que ele tem. Depois, a partir disso, você vai construir um projeto. Você vai projetar a sua solução. Então, o
que você vai aprender é que quando você desenvolve um sistema grande, você precisa montar um projeto e começar a trabalhar em cima dele. Você não pode só ir direto para o código e começar a codificar o que você quer, certo? E para isso, você depende de modelos. Você vai precisar de um modelo para representar aquilo que você está fazendo, os dados, as relações, a semântica, as restrições. Então, o que você vai aprender, e a gente vai ver um pouquinho disso aqui, apesar de não ser o tema principal da disciplina, é que geralmente você encontra o problema e você tem lá o que a gente chama de universo de discurso. O que é o universo de discurso? São os atores e os conceitos que estão envolvidos no problema. Por exemplo, você tem a noção de empréstimo, você tem a noção da pessoa que toma um empréstimo, cliente, juros, tudo isso faz parte de um conjunto de conceitos. E você pode então representar isso, né, de uma certa maneira, em que você saiba, né, que você consiga modelar e consiga entender e abstrair qual é o problema do usuário. E a partir dessa compreensão, você então vai desenvolver o seu sistema, né? Essa parte de modelagem, como eu vou mostrar mais para frente, ela depende de você usar. A gente utiliza geralmente um certo formalismo para representar essa estrutura que a gente quer, essa nossa solução. E esse formalismo tem vários papéis, como a gente vai ver mais para frente, tá certo? Você pode ir discutindo com os usuários como é que é o problema deles, quais são as relações entre eles, e a gente vai aprender a fazer uma representação formal para fazer isso. A nossa representação formal é baseada em objetos. Então a gente vai perceber que a orientação a objetos, ela vai muito além de só a programação. Apesar de que nessa disciplina a gente só vai aprender a programar orientado a objetos, vocês vão entender que ela faz parte de um universo maior, que envolve desde o projeto até o desenvolvimento do sistema. Por que que a gente quer que essa etapa, que é antes da programação, por que que a gente quer que ela seja formalizada? Quando você formaliza, você pode ter uma ferramenta onde você pensa sobre o problema, não é? Então, colocar o seu projeto no papel usando algum tipo de formalismo, você consegue colocar as ideias melhor, organizar as ideias, pensar nas relações que existem entre elas e assim por diante, tá? Outra coisa importante é que quando você tem algum modelo, alguma forma de formal de representar um modelo, você pode usar isso para se comunicar com o seu usuário, para saber se ele entendeu aquilo que você está pensando. É claro que nesse caso você tem que levar em consideração uma coisa muito importante. Muitas vezes, você não vai mostrar um programa de computador que o seu usuário não sabe ler um programa. Você pode mostrar uma representação gráfica, como a gente vai ver, simples, que serve tanto para você pensar sobre o problema quanto para você discutir com o seu usuário. Modelos também vão servir, como a gente vai estudar mais para frente, para você chegar a um acordo, para você discutir com as pessoas. É isso mesmo que a gente quer? A gente está entendendo a mesma coisa? E a partir dessa representação vocês podem trabalhar juntos no, na, na, no desenvolvimento. Então, agora eu mostrei anteriormente, quais são as raízes da parte de estruturas de programação que vão depois desembocar na programação orientada a objetos. E eu quero mostrar aqui quais são as raízes da parte de abstração que levaram ao atual modelo de orientação a objetos. Então, para a gente entender como é que nasceu a programação orientada a objetos do jeito que é hoje e do jeito que você vai ver no Java, a gente vai ter que pegar um pouco da história. Né? Então aqui vocês estão vendo aí, ó, alguma coisa que tinha nos anos 70 e 80, que muitos de vocês não sabem nem o que é isso aí, né? Mas a gente vai puxar um pouco da história da programação orientada a objeto. Lá na década de 60, começou a se desenvolver os primeiros protótipos de coisas que se pareciam com telas que poderiam representar gráficos, tá certo? Então, nessa época, foi desenvolvido um programa chamado Sketchpad, né?
Vocês estão vendo aí algumas capturas de tela, era uma coisa super sofisticada para a década de 60, né? E nesse programa Sketchpad, você poderia construir objetos, não é? E para fazer, por exemplo, um projeto, né? Essa primeira ideia de que você pode representar objetos graficamente num computador influenciou tanto a ideia da interface gráfica quanto a ideia da programação orientada a objetos. Então, o que a gente vai fazer aqui é um trajeto que parte da forma como nós entendemos objetos no mundo real e como a gente começou a transportar isso para dentro do computador. Então, vocês estão vendo aí, né? Na época eles conseguiram desenvolver um dispositivo, como vocês estão vendo, você tinha uma canetinha lá, um negócio que você podia usar ele para traçar numa tela e construir coisas. Depois disso, um outro registro importante que a gente tem de objetos foi o Lisp. O Lisp foi uma linguagem que foi especificada em 58, tá? Essa é a segunda linguagem de alto nível mais antiga depois do Fortran, que virou uma família de linguagens pioneira em vários conceitos. E o Lisp, se você vai lá na documentação do Lisp, você vai encontrar lá alguma coisa mostrando que eles começaram a pensar em objeto, em elementos de dados atômicos, tá certo? Que eles passaram a chamar aqui, ó, vocês vão ver falando aqui, ó, de objetos. Então, começou a surgir aqui a ideia de que existe algum tipo de estrutura e o termo objeto surge, não é? Mas o que nós podemos considerar a primeira linguagem de programação orientada a objetos foi o Simula 67, certo? Apesar do nome Simula 67, ela iniciou na área de simulações. Depois ela virou uma linguagem de propósito geral. Ela tinha os conceitos do que hoje a gente trata nas linguagens orientadas a objetos. Portanto, ela é considerada a primeira linguagem orientada a objetos, tá certo? Então, introduziu conceitos de objeto, classe, herança, tudo isso a gente vai estudar aqui, coleta de lixo. Ela só não ficou muito famosa, provavelmente, tem várias teorias, mas uma delas é que ela é muito ligada, a noção dela ligada à ideia de simulação. E quando ela se tornou uma linguagem de propósito geral, provavelmente o público que poderia adotar ela não percebeu ela dessa maneira. Daí surge a grande revolução, tá? Na minha visão, este ponto foi o ponto que deu a virada e que a orientação ao objeto começou a revolucionar. Esse cara é o Alan Kay. O Alan Kay, ele participou de um projeto chamado DynaBook, tá? E eu quero mostrar para vocês aqui um artigo desse projeto DynaBook, tá certo? E esse artigo eu vou abrir aqui para vocês e mostrar, tá certo? Ele começa a discutir o que seria a primeira ideia de programação de um dispositivo, que é o DynaBook, que foi a raiz do que a gente chamaria depois de notebook, tá? Computador pessoal. Então, nessa época, lá atrás, tá certo? Era a década de 60, 70, ainda não existia a ideia de notebook, e nesse projeto da Dynabook, eles foram revolucionários e começaram a pensar nesse tipo de conceito. Deixa eu mostrar aqui para vocês esse artigo, né? Aqui está o artigo, tá? Escrito por Alan Kay. E esse artigo, ele é bem antigo, né? E você vê, ele começa a pensar nas ideias do que seria um computador pessoal. Uma pessoa poderia usar esse computador. Você vai ver ali o primeiro desenho desse computador, como é que ele era, né? Mas o que que isso tem a ver com orientação a objeto? É que esse movimento do DynaBook, eles começaram a pensar o que seria esse computador para uma pessoa. Pela primeira vez, eles começaram a pensar o computador como algo pessoal.
E eles acreditavam que se a máquina era uma coisa pessoal, cada pessoa poderia construir os seus próprios programas, desenvolver suas próprias rotinas. Isso poderia ser usado na educação. O que que eles começaram a fazer? Eles pegaram as ideias de orientação objeto, né? Inclusive do símbolo 67, eles pegaram toda essa inspiração e propuseram uma linguagem chamada Small Talk. O Small Talk, ele não só é uma linguagem completamente orientada a objetos, como ele fez parte de toda essa movimentação do pensamento daquela época do Dynabook, que casou com uma época que eles começaram a projetar a ideia de interface gráfica, como vocês veem aí, né? Inclusive, todo esse projeto foi o que inspirou tanto a Apple quanto a Microsoft na construção do Mac e do Windows, né? Das interfaces gráficas deles. Então, daí começou a surgir a ideia de janela, WYSIWYG. Então, começou a se fazer uma associação muito forte entre a percepção no mundo que você tem de objeto, porque você tem um objeto gráfico, você tem interface gráfica, e o que você representa num programa em Smalltalk. Tanto que você podia, visualmente, né, você tinha interfaces que você podia mexer nas propriedades de um objeto, você tinha toda essa relação. Então, o Smalltalk foi realmente quem deu a virada e quem popularizou para o mundo essa ideia de que conceitos que a gente consegue perceber no mundo real, a gente consegue transportar para o computador e usar para desenvolver nossas coisas. De que conceitos nós estamos falando? Então, eu vou entrar mais a fundo agora nessa parte de uma abordagem de abstração e vocês vão começar a entender que conceitos do mundo real eles trouxeram para essa esfera de programação. Toda vez que a gente representa um programa, a gente está fazendo algum tipo de abstração, certo? Então, o que que é uma abstração? Você vai escolher uma representação abstrata da realidade. Então, a gente pode dizer que a abstração, ela é um processo mental, né? Em que você escolhe ou isola aspectos ou um determinado aspecto do mundo real, tá certo? Para você poder representar aquilo ali, não é? Quando você faz uma abstração, você nunca representa a realidade inteira. Você faz escolhas, você vai selecionar o que é mais relevante para representar o mundo real. E isso também ajuda a gerenciar, por exemplo, a complexidade de software. Então, existe o mundo real, e a partir do mundo real, a gente começa a imaginar estruturas abstratas. Por exemplo, tem gente que vai dizer que isso aqui à direita é uma fila. Ou que aqui embaixo você tem uma rede, ou uma pilha, ou uma árvore, não é? Então o mundo real, na verdade, essas estruturas, elas são abstraídas por nós, não é? Eu gosto. Então, surge a partir daí, a partir do momento que você sabe que você cria versões abstratas do mundo, você se pergunta, mas será que a gente segue algum tipo de lógica de abstração? E aí, o modelo orientado a objetos, ele propõe um guia de abstração que é basicamente o que a gente faz no dia a dia, né? A primeira coisa que a orientação a objetos traz é a noção de objetos, não é? No mundo real, a gente tem a ideia de que existem objetos e a gente chama de ilusão de objetos. Mas, André, por que que é uma ilusão? Os objetos não são coisas reais? Na verdade, objetos são abstrações do mundo. A gente escolhe arbitrariamente coisas, por exemplo, uma bolha que está no ar, como se fosse um objeto. Mas na verdade aquilo é uma interação entre várias partículas de sabão que estão ali no espaço, mas que a nossa mente resolve abstrair como objeto. Então a gente tem essa capacidade de associar qualquer coisa, uma pessoa, um edifício com várias coisas, a objetos, mesmo que essa coisa seja um conjunto, uma combinação complexa de coisas. Então, a ideia de objeto é uma ideia intuitiva que já vem da nossa mente. A gente tem essa capacidade, por exemplo, eu gosto sempre de pegar essa pintura e perguntar o que é que tem aqui na frente, né? E aí tem gente que vai dizer assim: olha, dá uma boa olhada nela, né? Tem um cavaleiro correndo com o seu assistente aqui, por exemplo. Aí você olha mais de perto, você vai ver que você só tem
pinceladas, não existe nada específico desenhado, mas a sua mente, ela tem essa capacidade de, a partir da realidade, abstrair a ideia dos objetos. Aqui o objeto seriam o cavaleiro. Então, ali atrás você achava que tinha um batalhão seguindo o cara, mas na verdade você vê que é um monte de borrão que a sua mente transforma em um conjunto de objetos. A gente faz a mesma coisa com o mundo real. Você pega lá uma montanha, por exemplo. Você diz, ah, a montanha é um objeto. Mas na verdade a montanha é apenas uma falha, depende do tipo de montanha, claro, né? Mas pode ser, por exemplo, montanha feita por algum atrito, alguma coisa de placas tectônicas que geraram essa elevação, não é? E você associa aquele objeto montanha, mas na verdade, o objeto em si não existe, é uma abstração. Eu gosto às vezes de desafiar as pessoas para dizer assim: eu consigo pensar numa estação rodoviária como sendo um objeto, não é? É a estação rodoviária. Só que se eu começar a pensar bem, mas o que que faz parte do objeto, o que que não faz parte? O ônibus faz parte do objeto? As pessoas fazem parte do objeto estação rodoviária? Então note, mesmo que a delimitação do nosso objeto ela seja não seja tão precisa, a gente consegue imaginar que aquilo tudo faz parte de um todo chamado objeto. A gente faz isso porque a gente precisa, não é? Reconhecer os objetos como entidades permanentes, tá certo? Por exemplo, a gente e que elas persistem através do tempo. Eu gosto sempre de dizer aquele exemplo que durante a nossa vida, praticamente todas as nossas células do nosso corpo elas mudam, né? Então, talvez você, depois de 50 anos, não tenha mais células do que você tinha 50 anos atrás, ou talvez só algumas células-chave. E aí você diz assim: então não é o mesmo André, não é? O André mudou, é um outro André. Mas a gente sempre pensa na mesma pessoa. Por quê? Porque para nós é importante pensar que os objetos persistem para poder lidar com o mundo, tá certo? Então, apesar do mundo estar em contínua transformação e tudo está em mudança, aqui eu estou passando rápido, eu tenho depois um vídeo que eu entro em detalhes nessa parte se você se interessa. Pensar o mundo em objetos é um mecanismo inerente da forma como o ser humano abstrai o mundo, basicamente, não é? E nós fomos nós, nosso sistema se desenvolveu dessa maneira para poder interagir com o mundo. A segunda capacidade que a gente tem é a ideia de pensar as coisas em classes. A gente tem uma capacidade muito veloz e rápida de classificar as coisas. Então vocês veem esse monte de objetos aí, ou que vocês consideram como objetos, e vocês conseguem rapidamente, mesmo se eles são muito diferentes, associar todos eles à mesma classe chamada caneca. Então, a gente tem essa capacidade de criar o que na psicologia se chama estereótipo. A gente consegue isolar características principais de um objeto do mundo real e consegue classificar os vários objetos, não importa quão diferentes eles sejam, como sendo da mesma classe, por exemplo, caneca. E a gente vai ver que a orientação objeto, ela explora essa ideia tanto de objeto quanto de classe e transporta isso para dentro da programação. Então ela pega a forma como nós pensamos no mundo, como nós percebemos o mundo e transporta isso para dentro do desenvolvimento de programas de computador. E é isso que é o grande capacidade-chave. Então, como eu vou mostrar para vocês, de um lado, a orientação objeto ela tem uma estrutura para desenvolver programas muito sólida, muito consistente, muito poderosa. Por outro lado, ela tem essa. Ela traz essa nossa capacidade de abstração do mundo, né? E tem N capacidades que a gente tem de generalizar as coisas, né? Depois, a ideia da generalização, eu não vou entrar em detalhes, mas a gente precisa capturar as características mais relevantes dos objetos para imediatamente poder saber como aquilo funciona. Por exemplo, se eu pego esse objeto aqui, eu já sei que esse objeto ele é um celular. Eu coloco ele numa classe. E na hora que eu coloco ele na classe celular, meu cérebro já sabe como interagir com aquele objeto. E isso é muito importante, mesmo que eu nunca tenha visto aquele celular especificamente. Então, a gente tem a ideia de invariantes e propriedades, não é? Você consegue olhar vários objetos, colocar eles numa classe e dizer: olha, todas as bicicletas têm duas rodas, cada uma tem uma cor diferente. Então, eu consigo fazer esse tipo de construção para pensar sobre as bicicletas. Agora imagina que eu posso pegar isso e transportar isso para a forma como eu desenvolvo programas.
E é isso que a orientação objeto faz. Mesmo que você tenha um objeto muito diferente, você consegue reconhecer como essa bicicleta, esses robôs e assim por diante. Então aqui eu estou mostrando para vocês que o nosso cérebro, ele é muito poderoso na hora de recortar características fundamentais de um objeto e reconhecer, tá? Aqui tem um detalhamento de objetos em memória, que eu não vou entrar em detalhes aqui, mas para mostrar que os objetos, eles são fundamentais na construção da nossa memória, tá? Como eu falei, tem um vídeo mais detalhado que eu mostro sobre isso, e a essência do vídeo é para mostrar para vocês o seguinte: a ideia de classe de objetos, elas estão hard-coded, elas fazem parte da nossa forma de perceber e lidar com o mundo, de memorizar as coisas, etc, etc. Então, quando você traz tudo isso, daqui eu vou pular toda essa parte que eu mostro, né? Quando você traz tudo isso para uma abordagem de desenvolvimento de software, você traz uma poderosa forma de pensar sobre problemas, certo? Então, os modelos, e especialmente os modelos de objetos que a gente está vendo aqui, eles são fundamentais para percepção, para memorização, comunicação, não é? Nós percebemos os mundos como objetos e usamos o sistema de classificação. E a gente vai tirar proveito de tudo isso para no nosso paradigma de programação orientada a objetos. Então, na verdade, a gente vai trazer todo esse arcabouço, toda essa capacidade que a gente já tem desde que nasceu para explorar isso na programação. Não só na programação, na verdade, mas esse curso é voltado à programação orientada a objetos, ok? Então, eu só queria fazer isso aqui, eu queria ter alguns agradecimentos. Essa é a minha página, se você precisa mais informações. E aí vai aparecer outros vídeos do canal, se você quiser se inscrever e acompanhar o curso. Obrigado.